E aí galera, eu vou mostrar pra vocês a lareira que a minha esposa fez e a minha filha. E eu finalizei com a decoração ajudando ela. E a chaminé, com a chaminé completa, vejam aí ó. A gente viu esta lareira no Facebook e tentamos fazer. E ficou legal, gostei, a gente gostou, né? Espero que vocês gostem também e aprovem nosso trabalho, beleza? Aí ó, o acabamento ficou muito bom, certo? É isso aí que o Natal representa para todos nós, a alegria. Que venha o Natal, que venha o Ano Novo e que a gente tenha muita saúde e paz. Precisamos disso no nosso país, precisamos disso. De gente feliz, com o espírito natalino. E a nossa família tem isso. Valeu, obrigado.